Eu coloquei aqui dois ovos, pessoal, ó. É três, mas eu vou colocar dois porque eu não vou fazer de um quilo de farinha de trigo, vou fazer só de meio quilo. Então, eu vou colocar dois, viu? Eu ainda vou colocar essa batata aqui, ó, amassada. Por enquanto, eu vou bater aqui, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Eu acrescentei azeite aqui, pessoal, porque a manteiga só tinha duas colheres, né, no potinho. Então, eu coloquei o azeite, porque azeite, né, era usado também para fazer pão na época de Jesus, né. Aí eu não... Hoje é domingo, tá tudo fechado, então não dava pra mim ir lá comprar mais a margarina. Aí eu vou fazer, mas eu vou colocar leite ainda, vai ficar muito bom. Espera só um minutinho que eu vou bater e mostro pra você. Agora eu vou mexer aqui, vou colocar o leite. O leite é morno, viu, gente? Dar uma mexida aqui pra mim colocar a batata. Eu tô pensando se eu coloco fermento, que o trigo já vem com fermento. Eu acho que não vai precisar colocar fermento não, né? Espera só um minutinho. Coloquei a batata, agora eu vou amassar.